E aí pessoal, meu nome é Júnior, conhecido como Sem Nome, e esse é meu Bike Check. Então, vou começar pela frente da bike. Eu uso um guidão master limousine, a manopla é uma Odyssey, mesa é uma Fate top load, caixa de direção UTI e garfo é um Fly modelo água. O par de pneu que eu uso é Demolition, modelo Momentum 2.35. O par de aro é Rock, o cubo dianteiro é um Mob, os protetores de cubo são de alumínio, produzido pelo brother meu de uma pessoa, Victor Rodrigues. E as pedaleiras são de alumínio com as capinhas de nylon, da marca Member. O pé de vela eu uso um Member 48 estreia, o pedal é Rock, coroa Rock, o central é Member, corrente KMC. Uso o pivotalzinho aqui e o canote Member. O cubo traseiro é um Kilai, tração esquerda. O protetor de cubo é um Rock de alumínio. O protetor de cog é um de nylon. E as pegs são de cromo, da marca Member. Então ficou o quadro. O quadro é um Fate, tamanho 21, e é isso. Então esse foi o meu bike check. Espero que curtem. Então é nóis. BMX na veia. Valeu!